Then you bind the rest of the pin off. Had a cover. I can't make cover now. I'm making go split. The cover on the pin. But you can't cover. I'm like the pin off on the side of the No, we don't care. Move in on the car. Hey, you die. I have to push. Go watch. Ty vaké a vás uvidel, kde já pochová vás, co jste vaké už písím. No, po PlayStation vaké. No, si nemám PlayStation 2, já ještě jen se díky. Já mám PlayStation 2, mám asi. Kala PlayStation 2. Já si štětím jim. Kodová tisí mi, já ještě jen já se díky po PlayStation 2. Snad, pa. Kova. Kodová gospoda, tam asi ne. Já kam penále. Bem, este pena mais de um repito. Se não gosto pra tá. Quintal, onde quer de macho? Se não gosto pra tá. Onde quer de macho? Se não me diz. Quintal, gosto pra tá. Pra onde se quer de macho? Não. É tudo, fica assim, né, Ruth? Já te gostei, tinha uma posição de já, se não me diz, já te gostei, só pra mim. Ah, não, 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 Uma punch vai, uma punch! Tá tudo de punch vai, mas assim, igual eu vou ter. PlayStation 3. Ama para onde vai? Tem gosto para ter tempo. Contei onde pelos lados de parte, vai mandar o volume. Vai como uma machine. Vai o volume. E na como uma machine. E aí? Tem? Não vai. Tem, vai. Para ti, vai. Como vai? Por esse negócio vai doar com tudo de machine. Pronto, vai. Pode ir por aqui, item. Se não, corra, corra. É minha capa, corra. Tem um bom assim. Botei uma assim, again. Tu quer lá, botei. É por peste, mano, assim, não quer lá. Tá aí? A minha maçã. Não, rapa. Mas a minha maçã. Da minha Alexandre Cristo. A cara da mãe. Fude. Ah, fude. Fude. Puta cara, até o cabo idoso, ok? Eu não tô chorando da Barcelona, e ainda é o cascosto. E se não se lhe like, subscribe, hein? Spam, não. Não. Não, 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 não,